Bom dia, galera! Hoje é domingo e hoje, especialmente, normalmente a gente não vai para a loja domingo, mas hoje a gente vai ter que ir, tem umas coisas para resolver lá. Então eu e a Mo estamos indo para Londres. Tá meio nublado hoje aqui, sei lá. Olha lá, mulher andando com os cachorrinhos. Tá meio nublado aqui hoje, tá friozinho e é isso. Gente, eu acordei toda doída. Eu acho que eu sonhei com Christian Grey. Que eu acordei numa dor. Ai, gente, que filme, que homem, que tudo. A parte que ele tá esperando ela no helicóptero. Parecia uma linda mulher. Ai, Jesus. All these Depois houses, little. tem as partes do quarto, do playground dele, né? Do playroom. Que vocês vão ver. Vale a pena, vai lá assistir. Ela viu, Christian. Bom, a gente já chegou aqui na loja, mas eu vou ali comprar café pra mim e pra Max. E hoje o dia tá bem nublado, gente, tá? Chega tá branco. Talvez mais tarde, eu não sei ainda, eu vá na Primark com a Gia. Vamos ver. Quero olhar uns negocinhos lá. Tava ali esperando a Boots abrir, aí peguei meu algodãozinho, coloquei no bolso. Aí eu pensei, gente, se no Brasil eu compro um negócio e põe no bolso, eles vão me parar, achar que eu tô roubando, né? Mas é que é muito normal eles perguntarem se você quer sacola ou não. Então, às vezes, você sai do supermercado com as coisas na mão. Só deixa o recibo com você, né? Mas você não é obrigado, assim, a colocar em sacola. Agora no Brasil tem que você deixar a sacola na recepção. Aqui não, você entra com mala, sacola, carrinho de bebê, o que for. Não tem muito essa. Eles têm outro tipo de paranoia. Mas essa paranoia aí que vão roubar. Fazer acontecer não tem muita, não. Então, ó, eu saí de lá com meu algodão no bolso. Então vamos lá comprar o Porridge de Max. Olha a pessoa fazendo unha, vendo o vídeo da Marisa. E ó, aqui no trabalho. Coisa boa, né? Ó, Marisa, ela veio aqui me ver. Mas eu não tô nessa parte, eu tô na segunda parte. Depois vocês olham lá. Caminhão. I'm Oi, Christian Grey, come here. que bom, Cristo. Come here. Put your hands up. Crazy now. Amor, help me, amor. Amores, estamos aqui esperando o ônibus, eu e Gê. Gê tá aqui, ó. O povo fala que isso não aparece. Gê, fala oi. Oi, gente. Jerusa botou no papo quente um vídeo dos cachorrinhos dela do Brasil. Gente, vai lá ver que gracinha. Olha, gente, que esses cachorros são uma comédia. Dois demoinhos. Dois demoinhos. Ai, pinche, né? Cachorro pinche é. Bom, a gente tá aqui esperando o ônibus. A gente vai ali na Oxford Street. Mais precisamente, eu vou na Primark. Vou ali pegar, ó, Me dá um calor umas naquela coisinhas. loja. Jerusa não gosta pra ela não que tá calor. Eu sinto calor, mas eu tiro a roupa, não tem problema não. Bom, pegar o ônibus aqui, vou lá, porque senão não dá pra ir, gente. Semana inteira vocês sabem, né? Chegou. Bom. Gente, tem um pessoal ali, ó, que eles estão em cima do banco. Não sei se vocês estão vendo, ó. Ali, ó. Eles estão em cima do banco fazendo discurso. Pera aí, que Jerusa vai explicar. Não quer explicar, mas ela já me explicou, então eu vou explicar a vocês. É os speaker corners. Jerusa falou que aqui, se você for falar mal do país ou da rainha, você não pode estar pisando no solo. Então eles sobem em cima dos bancos para falar, né, o que eles querem. Então eles ficam ali falando, fica um monte de gente em volta ouvindo. O ex-namorado de Jerusa falava que ela devia fazer aquilo ali, ó. Porque isso fala mais que o homem da cobra, gente. Então, é legal, né? Olha, uma curiosidade pra vocês saberem. Se for falar mal da rainha, gente, não fica no Sobe no chão, caixote. sobe no caixote. Deve ser por isso que muito filme de antigamente os discursos eram no caixote, em cima de caixote. Eu sempre achava que é porque o pessoal ia ver melhor a pessoa. Aí, gente. Jerusa também é cultura. Vocês estão vendo, né? Estamos chegando na Primark já. Gente, a mulher levou um tombo na escada aqui. Mas essa hora eu nunca tô filmando, né? Mas ela caiu com tudo. Vocês cuidado na hora de subir essas escadas nos ônibus em Londres, hein?
Chegamos. Gente, vocês sabem que dentro da Primark não dá pra gravar, né? Seguranças lá, eles ficam de olho mesmo. Mas depois eu mostro o que, que a gente comprou lá. Tá? Vou mostrar um pouquinho da Oxford Street. Aqui é bem, a gente saiu bem atrás da Primark, ó. Bem na frente. Tá um cheiro de comida e eu tô com fome. Eu tenho um cardápio. Bom, gente, comprei um monte de coisinha pra Bruninho na Primark. Depois eu mostro a vocês. Já tô no ônibus. Eu comprei tanta coisinha pra Bruninho, deu 63 libras, porque eu comprei umas coisinhas pra mim também. Depois eu vou mostrar a vocês. E tem que mostrar chegar na loja, porque eu acho que eu nem vou levar pra casa. Porque eu quero botar no correio amanhã. Não vou trazer isso tudo de volta, né? Vou chegar lá na loja e eu mostro, mais ou menos, o que eu comprei. Voltei lá da Primark, agora o Max foi lá buscar a mãe dele e vou mostrar pra vocês algumas coisinhas que eu comprei pro Bruninho. Comprei essa camiseta aqui, tá? Essa camiseta custou 3 libras. Comprei cueca, essas cueca box que ele gosta. Ó, 7 libras, tem 3 cuecas. Comprei essa camiseta aqui. Ó, essa camiseta aqui também pra ele. Até comprei uma pra Max igual. Comprei esse bermudão, que tá 6 libras. Ó, essa camiseta aqui, mas aqui eu vou mandar pro meu ex-marido. Comprei mais uma bermuda pra Bruninho, que é essa. Ó, essa aqui, que custou 5. E essa aqui também pro meu ex, que custou 5. Ó. Então foi isso que eu comprei. Agora eu vou colocar no envelope pra mandar amanhã. Já fechei tudo aqui, tô esperando a moça chegar. Gente, olha minha cara, já acabada, né? Nossa senhora, ainda bem. Tô acabada, acabada. São 5h55, mas essa semana eu não parei em casa, gente. Oi, o máximo que eu parei em casa... Cabelo molhado, de banho, tomar. O máximo que eu parei em casa foi à noite, assim, depois de 10 horas da noite. Então, ficou muito corrido pra mim essa semana, gente. Eu não fui nem um dia cedo pra casa essa semana, nem um dia. Pra falar com o Max que essa semana não dá. Tem que tirar uns 2 dias pra gente ir mais cedo pra casa, porque não dá pra ficar assim, não. Bom, eu nem sei, gente, se eu lavo o cabelo hoje, se eu lavo amanhã na casa de Jerusa, eu fico assim, ó, pela casa dos outros. Como é que tá o carnaval de vocês? Conta aí nos comentários. Vocês estão pulando carnaval ou vocês estão em casa vendo meus vlogs? Contem pra mim, por favor. Bom, eu tô indo pra casa, mostrei a vocês as roupinhas que comprei pra Bruninho. Cheguei em casa, eu mostro pra vocês dois negocinhos, acho, 3, sei lá, que eu comprei pra mim. Falei com o Max que se fosse no Brasil, eu já ia achar que era alguma croca, esse monte de motoqueiro aí, ó. Olha, todos eles com L. Look, amor. Oh, if learn. Aí, aí, aí. Esse Lzinho aqui estão aprendendo. Esse Max que é uma maf. Maf de motoqueiro, ó. Gente, pensa numa pessoa cansada. Sou eu. Acabei de tomar banho. Olha, essa semana eu não tive folga. Trabalhei a semana inteira. E tô muito cansada, muito cansada. Cheguei em casa agora. São 9h30 da noite. E não foi fácil. Gente, tava olhando as fotos aí do carnaval. Até coloquei no Face um post. É inacreditável como as pessoas perderam o senso. Olha, eu acho assim. Todo mundo quer ter um corpinho bonitinho e tal. A gente faz uma dieta, faz uma ginástica, faz alguma coisa. Mas as fotos que eu tava vendo na Globo, as pessoas perderam o senso já. É tanto silicone na bunda, tanto silicone não sei aonde. Gente, tá ficando bizarro. Tá ficando bizarro. As mulheres que não precisam disso, tem mulheres lindas que não precisam disso. E eu não sei, eu acho que perde a mão. Diz que é igual começar a colocar botox no rosto, por isso que eu tenho medo. Diz que quando você começa a botar, você quer botar, daqui a pouco você tá daquele jeito, né? Então, assim, a única coisa que eu vi do carnaval até agora foi as fotos na Globo. Consegui ver nenhuma escola de samba, que eu adoro. Consegui ver nada. Nem minha novela eu tô conseguindo ver, gente, tá? Difícil, ó. Toda descabelada,
Tá assim, minha vida. Bom, mas fazer o quê, né? Não, a gente não pode reclamar, a gente tem que agradecer. Então é isso, meus amores. É, esse foi meu domingo, vocês participaram aí comigo. Gente, as roupinhas eu esqueci de mostrar a vocês que eu comprei, mas conforme eu vou usando, eu vou mostrando. Foi duas pecinhas só, uma calça e uma blusinha. Depois eu mostro a vocês, tá bom? Então um beijo pra vocês e até amanhã.